3 milhões, né?
3 bilhões nem val. Há uma crime nesse negócio. 3 bilhões nem val. Agora, contas da responsabilidade tinha que ser a conta que não vamos ir lá, tem que ser. E mal porque tentou, e Rona Galaia. Dá uma botida para dentro do Covid, o resultado parece que Rona vai ter ansiedade como o sultão. No Covid, se a sanção ser balão, fofomba, forrela, ramba, mas se levar, se levar, o bolo não sabe, né? A reação e de ver de muito 3 bilhões, mas nem a tal dele de saída. Quantas responsabilidades quando batia na rede que nem ralou na saída e da larre, estava quando os governos têm mais público e da para aí de outra pena. Membro do governo ser ralo interferência da polícia judicial? É a boa rede. Membro do governo ser ralo. Ah, tem milhões de cada e tinha estado nesse frágil também. Instituições de Estado, se dá cumbre de dia que se não tem nem teria nem a função. Vai estar amanhã, acabou o meio do dia, acabou o leia, vai estar amanhã, acabou o dia.